há 2 semanas atrás eu tive que passar por uma pequena cirurgia, mas que me deixou muito nervoso. E aí eu estava aquela maca deitado e veio o doutor. O doutor olhava para mim e dizia: Carlos, não fique nervoso. E eu olhei nervoso, muito nervoso. Olhei para o doutor e falei: doutor, meu nome não é Carlos. O doutor dizia: eu sei, Carlos sou eu.